O meu bom dia vai para você, que é Libriano, inscritos aqui no canal Luz. Obrigada pela tua companhia. Mais uma leitura na energia geral de Libra, o elemento é ar. Queridos, se teu signo é Libra, se teu ascendente solar lunar é em Libra, essa leitura pode sim ressoar com o teu momento. Mas, se não ressoar e você tiver o interesse, a necessidade de fazer uma leitura na tua energia, na descrição do vídeo você encontra o meu contato, ok? E a gente dá início assim à nossa mensagem a partir deste momento para Libra. Vou tirar em três acontecimentos importantes que vem na tua energia dentro das próximas horas. Aqui vem falando sobre você tomar muito cuidado com alguém que vai te pedir um determinado valor. Vocês estarão também se surpreendendo com alguém que te magoou, essa pessoa vindo até você te pedir perdão, te pedir desculpa. Eu sinto que você vai ficar meio que surpreso em relação a essa energia. Aqui diz também que alguém vai te prometer mudanças e vai fazer de tudo para retornar para a tua vida. Mas eu não vejo essa mudança. Eu vejo que essa pessoa até se esforce, né? Conseguir, eu acho meio difícil. E a gente dá início assim à mensagem de Libra, a partir deste momento, o signo é Libra e o elemento é ar. Aqui vem falando sobre angústia, ansiedade, tristeza. É como se a situação financeira de Libra desencadeasse todos esses sentimentos. Às vezes é difícil pensar positivo no meio de tanta turbulência. Mas aqui fala, Libra, que vai haver mudanças e que novos caminhos serão abertos, novas possibilidades. Em desafios, eles estarão presentes na tua vida, mas vocês conseguirão alcançar aquilo que você almeja. Aqui diz também, Libra, que a pessoa amada vai te deixar para trás, você vai ser abandonado pela pessoa amada, e isso meio que vai tirar o teu equilíbrio, vai tirar ali o teu rumo, vocês ficarão meio que sem saber o que fazer. Setor financeiro, vocês farão uma nova aliança, uma boa notícia chega até vocês. Para quem vai começar a trabalhar agora, eu sinto um pouco de dificuldade de vocês em se adaptar a esse novo ritmo de trabalho, a começar esse novo ritmo de trabalho. Vitória sobre as dificuldades, o fim de uma fase difícil. Vocês estarão também virando as costas, Libra, para muitas situações que não faz mais sentido, entende? Eu vejo você virando as costas para muitas situações e para muitas pessoas também, que não faz mais sentido você permanecer na tua vida. Para quem está mexendo com divisão de bens ou algo semelhante, aqui diz que é chegado o fim, a conclusão dessa divisão. Uma figura masculina vai te deixar muito feliz com uma surpresa que essa pessoa irá te fazer dentro dos próximos dias. Uma figura masculina vai te surpreender. Aqui diz que alguém, Libra, do signo de Capricórnio, Virgem ou Touro, é alguém que você confia bastante. Você vai descobrir uma traição, me mostra uma figura feminina. Capricórnio, Virgem ou Touro. Você vai descobrir alguma coisa muito séria que essa pessoa fez. E essa pessoa é da tua inteira confiança. Entende? Essa pessoa fez algo muito sério, essa pessoa agiu nas tuas costas e de alguma maneira essa pessoa te deu uma rasteira muito grande. E o que essa pessoa fez até hoje está em oculto, mas você vai descobrir. Porque a Bíblia não diz que tudo que está em oculto vai ser revelado e tudo que está encoberto vai ser descoberto? Essa palavra vai se cumprir na tua vida. Quando eu vejo Libra olhando para a família, eu sinto algumas estagnações. É como se você não se sentisse acolhido no meio dos teus. Eu vejo a família trazendo tribulações e sofrimento. Situações inesperadas tiram o teu sossego, tiram o teu equilíbrio. Aqui diz que grandes vitórias virão na tua direção, no sentido amoroso. E que Libra vai sentir a necessidade de recomeçar. Caminhos abertos, é claro que não vai ser uma trajetória fácil. Libra precisa se desagarrar do medo, da dúvida, da incerteza
e recomeçar, dar uma nova oportunidade. Aqui diz que tem alguém da tua família ou alguém muito próximo de você, Libra, que te stalkeia com muita frequência. Essa pessoa está sempre de olho naquilo que você faz, naquilo que você posta, naquilo que você diz. É como se essa pessoa te observasse com muita frequência. Aqui fala também que teus caminhos estarão abertos, Libra receberá uma ajuda espiritual, vocês estarão encerrando ciclos e se posicionando de uma forma diferente. O passado volta para a tua vida, sinto que o passado vai querer meio que te comprar, vamos dizer assim. É como se o passado quisesse te comprar de alguma maneira. Vocês estarão meio confusos em relação à postura do passado. Setor financeiro, quanto menos você gastar, melhor. Pensar no futuro, pensar no amanhã. Entende? Libra está sempre meio que descontrolado. Há uma dificuldade de manter o controle. Libra não pensa, não planeja o amanhã. Está sempre metendo o pé pelas mãos. E aqui diz que é necessário poupar. Um documento importante você vai assinar e esse documento ele traz estabilidade e traz equilíbrio também. Algo que você perdeu, você vai conseguir recuperar. Vocês estarão também notando alguém se reaproximando de você. Eu vejo uma reaproximação de alguém que se afastou por um período. Você tem algo mal resolvido com essa pessoa. Uma mudança financeira, uma fase leve e uma fase de organização se inicia. Para quem tem causas na justiça, finalizações de ciclo e vocês concluindo uma fase importante aí da vida de vocês. Você vai se sentir traído, enganado, passado para trás por alguém. Me mostra uma figura masculina agindo de má fé com vocês. No financeiro, eu vejo comemorações, alegria, estabilidade e equilíbrio. O fim de uma fase difícil. Aqui diz que você vai se afastar de um jovem. Eu acredito que possa ser de um filho. É como se houvesse uma ruptura entre você e um filho. É como se você confiasse de maneira cega nesse filho e você percebesse que esse filho agiu aqui nas tuas costas. Isso vai fazer com que você rompa de forma definitiva e nunca mais volte a confiar. É necessário agir com cautela. Tem muita gente aqui achando que é esperto, mas que não é. Tome cuidado com os documentos que serão assinados aí durante a semana. Libra fazendo uma nova aliança no setor amoroso, algo que eu sinto que há um pouco de pressa, entende? É como se Libra precisasse tomar muito cuidado em relação às suas alianças, em relação aos seus relacionamentos, para que as coisas venham fluir melhor. Sobre a família, vocês estarão auxiliando algumas pessoas, vejo algumas pessoas te pedindo ajuda, e vocês estarão auxiliando algumas pessoas. Alguém aqui vai se afastar de um lugar que você frequenta. Esse lugar é um lugar espiritual. Vocês estarão com dúvidas ou meio que desanimados. E isso vai fazer com que você se afaste. Para quem está tentando vender imóvel, o momento é bom, o momento é promissor. Eu vejo que a venda desse imóvel te traz paz e que a venda desse imóvel vai acontecer na hora certa e no tempo certo. Vocês estarão perdendo a confiança em alguém. Esse alguém trabalha junto com você. Esse alguém é da tua inteira confiança e você vai perceber que não é como você imaginava. As dificuldades que você vem enfrentando em organizar o financeiro é passageira, mas para a estabilidade durar depende muito do teu comportamento, depende muito da maneira que você vem agindo. Setor amoroso, você vai ter um pouco de dificuldade de entender a pessoa amada. Vejo você bastante cansado, sobrecarregado, tentando equilíbrio nesse relacionamento, mas há uma dificuldade. Tome muito cuidado também, Libra, sobre o que você vai falar durante a semana.
Muito cuidado. Eu vejo as pessoas mudando o que você falou. Tome muito cuidado. No financeiro, vocês estarão com um pouco de dificuldade de manter o controle. Eu sinto Libra muito entusiasmado, com muita sede ao pote, entende? E gastando sem pensar. Precisa manter o controle. No amoroso, alguém na figura de um líder me mostra uma figura masculina muito bem estabilizado financeiramente, emocionalmente, te propondo uma aliança. Eu vejo um convite para uma aliança no setor amoroso. Guarde segredo da tua vida, não exponha. Eu sinto uma tristeza também no coração, essa semana, Libra, tendo ali uma preocupação com alguém da família. Caminhos abertos, novas oportunidades surgindo e uma fase leve. Vocês vivendo uma fase leve. Aqui diz que alguém no teu setor de trabalho vai te ferir com palavras e que você vai ter um pouco de dificuldade de passar por cima disso. Eu sinto que é alguém que se sente melhor do que você. É alguém que tem uma bipolaridade muito grande e essa pessoa quer ser melhor do que você. Aqui fala também sobre você tomar cuidado sobre quem você coloca dentro da tua casa. Não tô falando de gente de longe, não. Tô falando de familiares. Tem alguém aqui de Libra colocando jovens em risco? Você colocando alguém de fora, algum parente, dentro da tua casa e filhos, jovens, crianças ficando vulneráveis. Então, tomem muito cuidado aí, queridos. Setor financeiro, mudanças significativas, o fim das perdas, no amoroso. É necessário recomeçar. Amém? E eu vou ficando por aqui. Já desejo um excelente dia para você. Obrigada por caminhar comigo. Até a próxima.